Aviso, perdemos o objetivo Easy. Thank you.
trabalho. O objetivo Dog é nosso. Objetivo Able tomado.
trabalho. O objetivo Easy agora é nosso. Fica vivo, Dust, fica vivo. Fala aí, rapaziada. Sanitäter! Precisa de foco, tá ligado? Ficar rodando de bandeira em bandeira. Eu tô segurando Bravo e Charlie. Mano, tô jogando de médico teimoso, mano, que tá ruim, viu? Cara, eu curti médico, sinceramente. É sempre a minha classezinha preferida e tem que jogar até passar raiva. Muito bem, tomamos o objetivo Easy.
cacete. E ver se não tem mais. Atenção, perdemos o objetivo Charlie. Não entendi, desculpa. V1. Tomamos um objetivo Baker. Wir brauchen einen Sturmtiger an dieser Position. Bestätige, Soldat. Puta vida, apertei o botão errado. Chamando o tempo. Tomando tu. Onde que spawna esse tanque que eu pedi, será? Na base. Ah, pode crer. Qualquer um pode pegar daí? Sim. Segura que é reto. Esse bot tá uma delícia. Mano, o jogo tá muito delícia. Nossa. Não tem nem comparação com essa. Com certeza. Saibam que perdemos o objetivo Dog. Tá apertado. Nossa, tomei na cara. Agora tomamos o objetivo Dog. Parece um TP, eu tô aumentado no minimal. Posta, mano. Boa. Here comes the looks like that. Important.